chi bravo pa logra lo che cubo che tu rende tu sogno che men botti in culo ciapela da riba e soda e cocchi mi ti in culo gre watch me che da bo watch me si botti un sogno dinta sogno din gulan tanto mo ve cu e dia già maior un dia lo bo bai lo gre che du mil de mi rumano a pa bo che da cubo fe cu vision bo bo futuro bo successo e bem com o carácter se traz, motivo botim bobo sali bogás by train. Tá um estreia botar, prospect de crossover com o bairro a saltar. The prospects of crossover. Com determinação, logo logra. Saca cara, internacional. Nola ganho um N que brabo pra logra, louco e cubo que. Tu rende teu sonho que men botim com lucha pela. Da riba e soda e cosque me tem com logre. Watch me, que da boa watch me. Bombini, televidente nan, den bo programma The Prospect of Curaçao. Awe, nostra novel ti sup. Televidente, bo mesmo imagina ki deporte nostra pe concentra awe ribache. Nostra papi gen nan de deporte di futbol. Nos prospecto di awe, Juninho Floranes, un hobin tremendo de deporte di futbol. Un lens poderoso. I awe, nostra pe se reconosci gune. Bota clà, pawak, sla di bala. Bota clà, pawak, e bala l'ora. Bampe. Juninho ta umucha hopi tranquil. Eta timido tambe. Anto, però eta scucha hopi bon, che mendi. Ponti ki papi hopi con e. Però timbia si, mania foral. Ora di bai drumi, che seina. Viste chieda visa Juninho, tal ora bai drumi. Paga telefoon of paga PlayStation. Dan je gaat horen hoe echt in coupon is. Een tiki echt rabia. Je kost een lukka. Ik ben dan. Juninho, ik word ook gekepa. Dat een prospecto ding. Voetbal in Corso. Dat je dan ons hoop en orgullo. Dikom. Meneer Fori Chiquito. Mi amira Juninho. Ko cierto talento nan. Ko mi kasamien sabi sami. Ay no. Ta pasom mito nga bala. Bota hei la. Kabina nota pa ta sina, feko dos ay, Juninho kumisa dribble ko bala, pero non normal. Un sistema ay, bon dos ay boting, kumo ta dribble sige, okay. Anto edo long ring, mi kasabi mira ko, ya, te ko si mes, ke men emoche anansi ko su talento. Pa Juninho, te kamina ke ta ke, nos bezera si hope esfuerzo, buske fe skol, sali fe skol, ibe soccer academy, Ibe Soccer Academy, Tiora, Bai Trambou, Sali Trambou, Mitari Singo, Bim Busque, Bole Bebe Sup, Ore Cabe Sali Sup, Mitari Rede Bim Cas, Cora, Cote Rei, Suetam, eu sei, nós como melhor da boga, nada em um canapareu, off note em futebol, que meta roupa e esforço, amigo me casar, tava tá assim, tem na nossa assim, pa é muito por a seu deporte preferir, que é para desarrollar. Que menta hope esforço, anto mai hope bom cooperação de mi chefe na trabalho, mi no que benta un sunopa, un lo que da foque, men turta cooperar comi, vai bem bem Floranes. Ok Floranes, tu mami tardia que men turta cooperar no hope bom comi, mi por a logra, to, comi eu por assistir na tua training, sem falta eu, tem um dado momento, mas diz de, dos aqui comi casa, mio, quita fe trabalho, A botar si é parte de transporte, a mita tra, já eu orei e nota mira, menir sigue essa maneira, ora de dar uma, botar tudo, um dia, botar tudo, mentir a mão, mas disse, ok, mita que dá tra, com mica sada que dá tra, assim é trabalho de transporte, que seja. E orei ama stop com o trabalho, anteori a mita imba na escola, imba junil trabalho, busca muito na escola, mer dia, imba futebol, mer dia, sali futebol, mer dia na FFK, vai imba na sup, Sinta o ak nan train, vim casa à noite, para ir para o huiswerk. Tra huiswerk, controlar, overhor. Não tem que comer algo à noite, panha para drumi. Pa Juninho tá um chão mais exitoso de futuro, seu carácter. E tem um carácter hopi, verlegen, badeist. E tá para, mira, para muito tão uma bala. E não também sabe uma bala, porque sinta com uma banda. Tem dado um momento que ora é muito chão, disse, Juninho, porque um ora eu disse, é Juninho, tá sigue pode uma bala, pero disso mês e nunca não te vindo lá, então a mim também sei,
ku den futbol bo karakter ta na kas den futbol bo mesta omeskop no omeskop den sistema di falta respect bo mesta musta ta ki boting la gasa fe den promi instante lo ke boting mayor na un tip ku mi ke duna bo san patokante bo san yunan hasi op esfuerzo opi tempo di calidad duna emocionan si bo ke, si bo mira ku etin talento de un kos Hinka e tempo den e cose, so bota mira fruta mayan, trabajo duro ta paga. Bota mira emisora, pero lo bo mira un día. Si bo mira que mucha ta bondi en su leas, invertí den e mucha, so mayan, etal logra sigur, sigur. Porque men trabajo duro ta paga, hinka opi tempo di calidad de mucha. Chunino ta hobi tranquilo, sempre ta su housework, eta na ora, nunca no sega la, su cifra na ta meta bom, mi por mostra tambe aqui na nan, por mira ku etin zero ta lat, zero verzuim, su cifra na ta meta bai hobi bom, no tin nyun kara, dus etin comportation hobi ejemplar. E enseñanza di Chunino, ta bai na hobi bom, eta na skoltur ora, ku evak holandes, tambe mi por visa eta domine bastante bom, e tem voldunda pé, mas me está contente com esse. Junino tem que trazer e parte com a minha seta mais assertivo, a minha seta mais assertiva, a minha seta comunica mais. A hora que está mais corta, se não é bom, me tem mais assertiva, esse saber de uma contesta não para sobra tal e tal, me tem mais assertiva. E futebol com ensinança, me está ganhando aqui por handle não, para sobra, me está sentindo que esse está ajudando a disciplinar mais. Que tem bom controle, sua cifra está bom, e não está chegando lá, e não está dormindo em classe, mas eu sinto que por handle é bom, e está ajudando também. E a parte mais positiva de Junino, eu estou ganhando seu carácter. É uma pessoa muito tranquila, muito respeitosa, sempre está cumprindo, eu estou ganhando muito grande de seu carácter. É positivo também. Eu estou ganhando um programa algo muito grande, e por isso eu estou ganhando ressaltar e deporte com ensinança, sobre o deporte está formado, mas a ensinança acaba de formar, então, mira, é totalidade. Então, eu tenho aceito uma oportunidade grande para o aluno, não. E tur outro aluno também, para não procurar o exemplo. Então, eu tenho algo hobby tremendo. Eu tenho um TPP que é da mesma positiva que está, e se dá o bem, quer dentro do mês, ele logra seguro. Eu estou com o Juninho, foi em 2015, de 5 anos, um total de 7 anos. O Juninho é um jogador muito bom tático, é um jogador de caráter. Apesar de ser tímido como pessoa, ele é muito lutador. Então, o bem mais obedecido, ele capta a coisa também. O bem é bom, mas você quer explicar cada vez. Com o lugar do bairro, então, o bem disciplina, tudo treinando que tem. E tem trempang, sempre na HBCD, maneira que você dá para praticar seu deporte de futebol. Juninho tem um pia links natural. Pia links natural está roupa escarce. Me passa dois vistas mundialmente. Nós, para nós, temos uma bendição que nós temos de nossa equipe. Nós começamos a usar ele, a maioria vai arriba a aerobês. Mas segundo ele segue desenvolver, ele vira polifuncional. Ele funciona a meio nível também. E può funzionare in spazio come centro delantero e può funzionare come extremo direito anche, un due extremo robes. Che dipende dall'equipo che noi abbiamo con la gente, noi stiamo ajustando la tattica o noi stiamo fatti di gente. E più links naturale, come vi spiego, è un dominio di bala che tengo, è il sistema che è dribble con la bala, di velocità anche. Ma questo dominio è da birra, è da funzionare. Dentro do ângulo de velho, eu consumi a lens tremendo. Se tem algo que quizás é por câmbio, tá, é timidez que eu tenho. É de caráter, roupa tímido. É noto um roubo que tá papi opi. Su acto não tá papi. Pero, segundo bota crescer e desorear em vida, bom mestre, bom monstro que botei primeiro. Ora, bota de velho, como jogador, se bobira profissional. Eu digo música de Bovel com o botei, com o tábua de ambos. Para não respeitar a boda de Bovel. A minha mira é um futuro brilhante. Minha nota mira. A minha mira é Juninho um futuro brilhante dentro do futebol. Se ele logra que é livre de lesão, maneira nos torça, lesão, roupa e biá, astroba diferente deportista, dentro do ramo de deporte. Mas se ele mantém a sua saúde, me diga que ele é das caias do limite. É disciplina que eu tenho, onde
e perseveranza e sostegno di suo maior mi dà che Juninho tem boi potenziale per essere il leo del futbol mondiale mi assurvi e teve come tinta perché è humilde chiedo humilde chiedo rispetto chiedo attende di buon coach nan, di soltanto con l'ambito di un futbolista di livello e di un vendato grande che ti un grande esperto di casa che men con si tende si tende e mantenere disciplina e cuidare sua salute. Non devi fare MCB Mobile Banking. No, però io vado tranquillo, tritmo, tritmo. Mi brother, mi timbo, mi raghi. Pidi. Sì, però mi tamo di MCB Mobile Banking. Adesso mi tamo di back power walking. Ya, mi te insisti. Però a me mi te insisti mas. No, por! Pidi. Ah, vado timido, man. Bo, la buona amico, non? Mi stia si algo. Pidi, a knife aqui. Bang! Bank Mobile ku MCB Personal Online Banking. Una ko bota, kiora ko boke. Pa mas informasyon, bisita mcb-bank.com. Mix! Pressure. Bolona que banda moçada e no sol. Move em caia, move com que dou. Vai no tal nega e coita sali fold. Não bate pouco, nega bota out. Ei, do dia da puta é pressure. Da cor e com gança, tureta, rebel, tureta. Busca modo e super level. No estilo of a god, doutor. Que devil. Bolona que banda moçada e no sol. Move em caia, move com que dou. Vai no tal nega e coita sali fold. Não bate pouco, nega bota out. Ei. Ei, compai, conta. Ei, conta, papá. Costa boy, what a smile! Mr. Smile, me ringi cambio bo bon pa un coupon na Smile Lottery. Me ringi gana 5 cheng florin di gasolino pa botay Interluna. Smile! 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 Cambia bo bon pa un coupon cerca no sena nandi Smile Lottery. Nos te ayudamos dempertar. O que é a diferença entre um embudelverzekering ou um seguro de casa? Ah, está fácil. Um embudelverzekering está segurando tudo o qual tem dentro de casa, mueble, eletrodoméstico, etc., contra daño e ladronícia. E é seguro de casa para proteger a estrutura de casa e tudo o qual tem pegando de contra calamidade, como aguaceiro, orcão, ou até hasta uma candela grande. No, pero no espanta. Tapos ay Guardian Group te. Just take the next step y contact Guardian Group pa bo seguro di casco en Budol. Mi ta practicando e deporte di futbol y mi akumiso ng futbol for di mi dos anya din kura di cas. Mi team yama SBT y mi adrenda di en team kumisingo anya. Mi pong e posisyon jesung y 10. Ese nanta volante y delantero. Me gusta un volante más. Me ha representado Corso 2B en el país Aruba. Y es de 3B así, no puedo ver más por motivo de coronavirus. Y logra de más importante para mí. Un día viene como va a Aruba, me ha salido campeón. Y un día en Corso un mes, me ha salido Gold Gather en el EFL de Willemstad. La persona más importante de mi vida está, esta mi mamá, mi tata y mi familia. Nada considerami como el mio jugador de fútbol en Corso. Mi tanya sa que yo upgrade, pero no da torino para la oportunidad que me tengo aquí. Con Leo me quedé con el deporte aquí, con mi que llega un tique Leo, que siquiera me puedo ver futbolista profesional, con mi poder con mi team favorito, esta Real Madrid. Mi jugador favorito está Cristiano Ronaldo. Mi mensaje para el UB en Andy Corso está never give up y va a traer buen meta. Ese maná sí con un talento para mí en el fútbol, cuando me estoy basic de tercer año, yo sé que me puedo ver un jugador profesional. Cuando tengo el sport mismo, puedo conocer a mi amigo, o a mi gola, celebrar cubo, etc. El talento que me tengo, me quiere como mi hija, mi tata, para su ferry, ahora me está chiquito, me está bebé, me está una bala. Mi nombre es Ronaldo Traulón,
Mi sono pensionato, mi stavo a promuovere, mi stavo a trovare in Scuola Bestur come docente di educazione fisica. Ma lavoravo un'epoca anche in FFK, trovando con il prospetto che noi abbiamo di un gruppo che si chiama Elite. Noi stavamo a scuola di categoria UG1, categoria UG3. Noi stavamo a scuola di milioni di cosciò. Anto non sabato train con una dos cammina con tabata na festa anto con stadio di SBT. Sì, a me ti vorrei commentare maggiore 3-6 anni di età. Tien deporte con, per esempio, deporte di natazione, deporte di gimnastica. Tanto comincia con 4 anni e mezzo. Se un futbolista di corso che llega internazionale, a me lo recomendé que por mí que 10 años y está talentoso, por mí que 10 años tengo para Holanda. Bueno, no tiene link con Holanda. Debí que es lo cual que está aquí con resistencia también que bo. En Holanda está más bien organizado con nosotros. Hoy día botaña con un equipo, me no menciona el nombre para entender que favorece uno, pero es mucho también no está tomé para ir a fútbol. Aia è stato selectato, il professionalismo è stato selectato a base di suo talento che ha, quando in chiede un 6, un 7, un 9. Quindi il trayectorio è stato stipulato per il canadese sperando che arrivi. Perché non è stato tutto che arrivi. Ora, quello che mi chiede è che mi taglia con il football è un deporte multiple e ha un po' di costo in sera. Non abbiamo basta buona facilità no corso panan non tutto cammino non siamo erba artificiale però abbiamo equipo non siamo sei felt con non artificiale con non spido però fuori di sei ben pratica e deporte den il sentido cu botania un comienzo di la camisa per fuori bocas, botanya un forma di un'educazione altro. Botanya altro mucho nan ku bota dil ku ne ku sa mayang jos ke ku nan of abo po yoda nan of nan po yoda bu. Des vita pa mi mi un tour e hobe na ku to kosau ku di 6 anni di edad, mel do na mel se ku equipo di futbol de nan barrio. Finio vida ti un hobi kos. Vida ti un hobi manera. Vida ti un hobi forma. Uninanta botà lo che botà. Non è un po' che si fa. Però, il talento che ti è un regalo di Dio. Per esempio, mi invitavo a guardare la Bibbia, guardare il libro che cammina per comprendere la parola di Dio, guardare il libro che cammina per avere la motivazione per chiedere la Bibbia, lo che botà la Bibbia e il talento che ti è. Mi invitavo a guardare la croce. Perciò per meglio di cruz qui abbiamo ami tahaya, e forza per noi per viva lo che noi stiamo viva, per noi per andare lo che noi stiamo andando. E mi invitavo a che luz. Perciò la nostra gente non è di luz. Sai che è il problema? Il problema è che il hobby viaja, nostra focus riba algún coso di vita. Nostra focus riba, per esempio, bo talento, bo deporte, bo futbol, bo focus riba bala. Però tutto altro cosa è importante. Che da cana arriva la luce. Che da cana arriva il cammino di luce per la parola di Dio, per la cruz di Cristo, per accompagnare arriva il cammino. È facile. Pensai, sarà un buon rato. Quando mi chiedi se sarà un buon rato, tu dici, invocare la presenza di Dio. Pedi a Dio in sua presenza per accompagnare. Signore, vuoi conoscere il giovane qui? Vou conhecer seu ninho, Senhor. Vou conhecer de padinho e para fogo. Vou mesmo de um talento aqui, Senhor. Me está pedindo de meu amor, Senhor, para vou acompanhar de um talento aqui. Evite de acidente, não, de coisa, não, que posso trobar de desfrutar de talento aqui. E, Senhor, lá acabou luz, companheiro, para portar uma luz para outro, não. Para ser outro coisa para cana, de acordo com o meu plano, de acordo com o meu propósito de vida e para o seu futuro prospecto de vida. E por recibir hopi gracia, né? E por recibir hopi bendición, né, Señor. Señor, cubriele completamente. No es solo tu prospecto.
e per sempre baibo luz porque da companhanan riba nan caminho. Senhor, é futuro do chuninho da dembo man. Pero é futuro de nos vida da ameta dembo man, Senhor. Pensei a ave não está entregado e rumang aqui e não está pedindo lá que roubem aqui descobrir abo. Busca abo e encontra abo para sua felicidade para crescer, gente. Para portar o prospecto com abo, Senhor, te invite para a Bíblia. E sabe que não está pedindo para mim de Cristo, nosso Senhor. Amém. Amém. Para o futuro, que tempo man, pero para o futuro demanda de Deus. Com Deus, junto com o bom prospecto futuro, lo vou lograr. Hope. Hope felicidade. Juninho Floranes. Vou contar Cuba. Tu gosta bom? Sim. Para nossa nota, Cuba maior, da pessoa que está parada, vou atrás. Tur, mas não está bisa. Não está disciplinado, não está motivado. Então, Cuba tem quase, do na back, com respeito e amor, foi de profundo, de bom coração. Mas tem tata também, talentoso de futebol, que está treinando na casa. Então, eu sei, está sendo um homem, afortunado. Como tem tata, que também vou considerar coach de bom, na casa, que está dando instrução de futebol, e hora que vai ver, e acaba, você acaba aqui que tem quase. Vou coach também, coach Rato, um tremendo coach, tremendo persona, tende DJ, raça e tudo louco que pisabo. Eu sou uma porta talentoso, mas no mundo de futebol eu tenho que saber. Eu tenho que ter o mestre para estar exitoso. Do nosso respeito e raça turcos que eu mandava. Nossa papia, o maior, e a frau, o coach, e o que resulta? Que eu tenho que reservar, vou ficar quieto. Para muita talentosa maneira boa assim aqui, eu tenho que ressaltar um pouco mais tanto. Laga, ainda sabe que eu botei. Dem classe, isso é mãe. Hace pergunta, se é frau, hace uma pergunta, botei um contesta, isso é mãe. Laga, não sabe que eu botei. Para sobra, para vai um tryout. Não que mira, candela. Não que miro muito com o bim delante, agressivamente, para fazer o que pôr. Of ora não puntra, quem pode voltar um corner para mim? Não queda atrás. Você pia lens potente que eu tinha, eu tenho que demonstrar o que eu tinha dentro. Para sombra, nós de prospect, sa que o Bobira, um de futebolista na Corsó aqui, renombrar de number e o vou representar Corsó dignamente do exterior. Não duda de um bom mês, treine duro, siga focus, e vou chegar, hope leu. Hope bendição, bless up. O que é a diferença entre um embudo-versicuring e um seguro de casa? Ai, tá fácil. Um embudo-versicuring te segura tudo o qual que tem dentro de casa, mueble, eletrodoméstico, etc., contra daño e ladronícia. E é seguro de casa te protege a estrutura de casa e tudo o qual que tem pegando de contra calamidade, como aguacero, orcão, ou te hasta uma candela grande. Não, pero não espanta. Tá pensando em Guardian Group te. Just take the next step e contact Guardian Group para bom seguro de casa com embudo. Ei, compadre, conta! Ei, conta, papá! Costa boy! Bota smile! Mr. Smile! Me diga que cambia o bom para um cupom na Smile Lottery. Me diga que ganha 5 cheios florins de gasolina ou botar Interluna. Smile! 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 Cambia bombom para um cupom cerca no cena Nandi Smile Lottery. Nos te ajudamos a despertar. Ei, mas plete não. Te mandei via MCB Mobile Banking. Não, pera, já, tranquilo, treat bo. Meu brother, meu team bo, mira aqui. Pidim. Sim, pera, me tamo de MCB Mobile Banking. Des, me te mandei back para o walking. Ya, me te insisti. Pero a mí me te insistí más. ¡No, porra!
pidi. Ah, wait a timer, man. Bo, tabo na iku nang. Meste asi algo. Upi, anay fagi. Bang! Bank Mobile ku MCB Personal Online Banking. Una kubota, kiora kubuki. Pa mas informasyon, bisita mcb-bank.com. Mix! Bolona que banda moçada e no sol. Não vê, tem caia, move com o que dou. Quando tá o nega, coita, sali, fold. Não bate pô, nega, bota out. Ei, o dia da puta é praxa da cor. É com gansa, tureta, rebel, tureta. Busca mod e super level. Não se lofa, gota, tô que devil. Bolona que banda moçada e no sol. Não vê, tem caia, move com o que dou. Quando tá o nega, coita, sali, fold. Não bate pô, nega, bota out. Ei. E a sintonizar bom programa do Prospect of Curaçao. Nós te desejamos Juninho Floranes, tour classe de êxito. Deus dê força, cuida sua saúde, dê energia e sabedoria para lograr tour sua meta de um futuro. Nós te pedimos um danke na tour nosso sponsor, que foi Day One, a luta conosco, a carga conosco, tem a clausura de nós de 10-2 episódio contra futebol. Nós te pedimos um danke na Lance Lottery, Curaçao Golf and Squash Club, Stacy Embroidery, Smile Lottery, MCB, Guardian Group, FD DK, Sahara Casino, Changes Pro Sport, Centrum Supermarket, Botica Rose e Aqua Electra. Danke de ajuda-nos a educar e motivar o bem-nã aqui na Curaçao. E principalmente, a se roupa e família feliz e unir para sobra junto na Antabatawak e programa do Prospect of Curaçao. Televidente, nós lotei back candela com outro 10-2 episódio para sobra nós também tomar um break e pronto, nós lotei back para seguir engrandecer deporte aqui na Curaçao e mostrar nosso talento que nós temos riba pide baranca aqui. Deus benedicionar vocês ricamente. Let's up.